Atena. Você olha pra mim e vê uma mulher rica, charmosa, acima de qualquer suspeita. Mas eu imagino o jeitinho que eu dou pra conseguir isso tudo. Otária! Eu acho que pra vencer na vida, não existe limite. Na verdade, toda mulher quer um homem pra casar. Nunca pensei, amor. Pra que eu vou querer um homem só se eu posso ter todos? Dia 31, você vai conhecer a regra do jogo. A nova novela das nove. Gosto disso, jogo no escuro, gosto disso.